Diretamente da Emporio Service City, você vai conhecer o universo do Whey Protein. E você aí de casa, sabe qual é a melhor opção para você consumir? Hoje a nutricionista Emanuele vai explicar direitinho para você. Oi, Emanuele! Olá, Nayane! Hoje eu vou estar explicando um pouquinho sobre o Whey para vocês, né? Que é um suplemento que é muito conhecido, muito utilizado, principalmente para o público de atletas, né? Por aqueles que praticam atividade física, tá certo? E o que é o Whey? O whey, ele é uma proteína que é extraída do soro do leite, tá? E ele tem diversos usos, que vai desde funcionalidade para estar ajudando realmente, complementando a parte da alimentação. Pode ser utilizado em dietas de emagrecimento, pode ser utilizado para dietas para hipertrofia, bem como até mesmo complemento da alimentação de idosos ou de outros públicos, como pacientes diabéticos que precisam fazer essa suplementação. E nós temos uma diversidade de wheys. Tá? Nós temos o whey concentrado, que é aquele que tem de 70, 80, 90% de proteína, né? Com conteúdo um pouco maior de gordura, de minerais, por isso até normalmente o sabor dele é mais agradável. Temos também o whey isolado, que é aquele que tem um teor um pouco maior de proteína, acima de 90%, e que tem absorção um pouco mais rápida. E o whey hidrolisado, que é aquele que já é parcialmente digerido. Então a absorção dele é muito rápida. E o uso de cada um deles, quem vai definir é o profissional que o acompanha, porque vai depender muito da sua individualidade biológica. Então isso depende da faixa etária, depende do tipo de atividade física que você pratica, vai depender também da idade, né, e de como já está a sua alimentação. Um outro tipo que nós temos, né, seria uma proteína isolada, que é diferente do whey porque ele não é produzido a partir do soro do leite. Ele já é extraído normalmente de algum vegetal. Nós temos proteína isolada da ervilha, proteína isolada do arroz e temos uma diversidade muito boa também. Hoje a composição delas são muito boas, tem um baixo teor de sódio, também é muito utilizado principalmente pelo público vegano e por aqueles que possuem algum tipo de intolerância. E aqui na Service Fit nós temos todas essas diversidades de proteínas. Nós temos a proteína isolada, temos o whey isolado, o whey hidrolisado, o whey concentrado, que como eu falei anteriormente tem um custo-benefício muito bom. Além desses, nós temos também as proteínas a granel, que você pode estar porcionando na quantidade que você precisa ou que você calcula que vai utilizar dentro do mês inteiro. Lembrando, o whey protein, apesar de ter essa ótima diversidade para uso, ele não deve substituir a alimentação, ele deve ser usado acompanhado do seu profissional habilitado, né? Sempre acompanhando uma alimentação natural, pois nós aqui na Service Fit não vendemos apenas alimentos, nós promovemos saúde.